Aonde assistir o Vasco? Esta é a pergunta que o torcedor vascaíno vem fazendo por diversas vezes, porque o Vasco já estreia neste sábado no Campeonato Carioca. Vamos falar também sobre Manuel Capasso. Vai vir para o Vasco? Não vai vir? Alexis Duarte já definiu seu futuro e é longe do Vasco. Vamos falar também sobre a situação envolvendo Jair. O Vasco dividiu em 4 vezes o pagamento do jogador. Lucas Piton tem sua rescisão divulgada no BID. E a gente também vai falar, óbvio, sobre o adeus à Dinamite, encerradas as cerimônias de adeus no São Januário, agora no início da noite. Então, sobe a vinheta! Salve, salve, torcedor vascaíno, salve minha galera do Comentaléu, saudações vascaínas, aquele abraço para você que tá sempre junto com a gente, que curte, compartilha, que se inscreve no nosso canal. Para você que tá chegando pela primeira vez, seja muito bem-vindo, aos membros do canal também, sejam um abraço muito forte para vocês. Que é lugar de análise, informação, opinião, tudo que envolve o Vasco está aqui. E é um prazer muito grande ter você junto com a gente. Seja muito bem-vindo, você que tá chegando pela primeira vez. Se gostar, se inscreve no nosso Comentaléu vascaíno. Olha, encerraram agora há pouco, né? Agora há pouco não, no final da tarde, início da noite, a cerimônia aí para o Dinamite, onde diversas celebridades, ex-jogadores estiveram. A gente trouxe aqui, né, que veio o Júnior, foi o Pedrinho, foi na parte da tarde, Lédio Carmona, o próprio Zico compareceu, enfim, representantes de Flamengo, representantes de Fluminense, representantes do Botafogo, o técnico do Botafogo foi juntamente com o Mazuco. Todos aí dando o último adeus ao Dinamite, né? A cerimônia se encerrou às 19 horas e agora amanhã teremos aí uma cerimônia para a família, uma missa de corpo presente, e aí o corpo será encaminhado para Duque de Caxias, onde ele será enterrado, o nosso Bob, ídolo Roberto Dinamite, que merece todas as honrarias, né? Que bom que ele conseguiu receber as honrarias em vida. E vai aí caindo a ficha, né, que o Roberto Dinamite se foi. Mas enfim, vamos seguindo falando de Vasco, porque a gente já sabe que Jair está próximo ao Vasco, né? Eu falei no último vídeo de início da tarde, né, que o Jair já estava chegando ao Vasco, se despediu ao CT. E segundo o Vene Casagrande, Vasco dividirá o pagamento de 12,5 milhões de Jair em 4 parcelas até abril de 2024. Tudo certo? O jogador chega ao Vasco para exames e aí sim acertará a sua saída do Atlético juntamente com a sua chegada ao Gigante da Colina. Foi como disse aí o Rodrigo Caetano, Vasco e Atlético farão aí um anúncio em conjunto para a chegada de Jair. Para mim, já, não me canso de dizer, uma das melhores contratações do ano, volante Jair chegando ao Vasco da Gama. Situação de 2 zagueiros que foram especulados no Vasco. Primeiro vamos falar de Alexis Duarte. Ontem, quem acompanhou a nossa live, viu dizendo aí, né, que o Alexis Duarte tinha uma conversa com russos e hoje foi confirmado lá no Paraguai que o jogador tem um negócio com o Sparta Moscou. Sparta Moscou se disponibilizou a pagar os 5 milhões de euros pedidos pelo Cerro Porteño e o jogador deve jogar no Sparta Moscou. Falta ainda pequenos detalhes para que isso seja certo. E o Sparta aí deve comprar, juntamente com um grupo de empresários, o passe do jogador para o Cerro Porteño. E aí sim, ele será anunciado. Não deve vir para o Vasco, Alexis Duarte. Em contrapartida, o Vasco ainda busca a contratação de Manuel Capasso. Amanhã deve ter uma reunião com a galera do Anilson Mirante, trouxe em primeira mão. Os familiares do jogador também confirmam, para que tente-se convencer a equipe do Atlético Tucumã. Como eu já disse aqui diversas vezes, o jogador quer muito jogar no Vasco, seus familiares estão muito empolgados dele vir para o Brasil, o agente do jogador quer muito que o jogador também jogue no Vasco, mas nesse momento o Vasco precisa convencer o Atlético Tucumã. No início das negociações, quando o Tucumã recusou lá o empréstimo ao Vasco, eles estavam meio reticentes, mas vendo a vontade do jogador, vendo a possibilidade de compra, um possível aumento do Vasco aí no valor pago pelo empréstimo, esse jogador pode chegar ao Vasco da Gama nos próximos dias e amanhã é um dia decisivo para que esse jogador tenha a sua chegada ou não ao Vasco. O Vasco está fazendo seus esforços, o jogador também está fazendo seus esforços, apesar de ter viajado com o Atlético Tucumã para uma série de amistosos, inclusive contra o Peñarol, o jogador
tem muita vontade, inclusive deu uma entrevista no aeroporto falando sobre isso, né, que seus agentes e o clube estavam cuidando. E amanhã deve haver aí o dia D por Manuel Capasso poder chegar ao Vasco da Gama. Tomara que dê certo. É um zagueiro que eu acho que dá até mais confiança do que alguns que a gente tem aí. E é um zagueiro que pode trazer ao Vasco uma segurança. Foi o segundo melhor zagueiro do campeonato argentino e pode chegar ao Vasco nos próximos dias. Olha, onde assistir o jogo do Vasco da Gama? É a pergunta que eu mais recebo nos últimos dias. O Vasco não assinou com a Bandeirantes, né, juntamente com a FEG, e ainda não anunciou aonde passará os seus jogos. O Vasco já estreia neste sábado em São Januário, no dia 14. O Vasco provavelmente deve ir com a equipe alternativa e muita gente quer saber aonde assistir esse jogo. O Vasco diz que promete anunciar nos próximos dias, até pela questão do Roberto Dinamite também, alguns anúncios como a chegada do Pumita, a apresentação do Pumita, do Robson, anúncio de renovação de Alex Teixeira, situação de Orellano, entre outros, Jair também, foram colocadas em stand-by. Mas o Vasco, a priori, deve mostrar seus jogos na Vasco TV. A Live Mode, que é uma empresa que cuida também do canal do Cazé, tem muito interesse em adquirir os mandos aí de Botafogo e também do Vasco. Mas nesse momento ainda não consegui confirmar se haverá um acerto ou não entre as partes. Mas a priori, a informação que eu recebi é o seguinte: o Vasco não assinou o contrato, o jogo passará na Vasco TV no próximo sábado. Vamos ver se daqui até lá o Vasco acerta um contrato. E aí que sim, a gente tem aí a confirmação de onde assistir esse jogo, já que o Vasco é mandante. Nos jogos que o Vasco não for mandante, a probabilidade é que esses jogos passem na TV Bandeirantes. Olha, vamos falar agora sobre a situação envolvendo alguns jogadores que estão chegando ao Vasco, alguns jogadores que estão saindo, porque nos próximos dias a gente vai ver uma movimentação muito grande. Já começou hoje, inclusive o Lucas Piton já teve o seu contrato de renovação ou de rescisão publicado no BID. A partir do dia 11, o BID abre, ele vai até abril, março, e aí o que acontece? O Vasco poderá inscrever, por exemplo, Pedro Raul, Pumita Rodrigues, Lucas Piton e outros jogadores também que encerraram seus contratos com o Vasco terão os contratos encerrados no BID, as rescisões publicadas no BID. Hoje, o BID já publicou a rescisão de Lucas Piton com o Corinthians. Nos próximos dias, na próxima quarta-feira, quando abre a janela de transferências, o Vasco deve começar a inscrever os seus jogadores. E aí é bom a gente ficar bastante atento, eu estarei olhando o BID diariamente, né? Duas vezes, três vezes no dia, para a gente poder atualizar, para que a gente possa ver algumas renovações de contrato, como é esperado saber sobre o Thiago Rodrigues, sobre a questão da Dimar também, quanto tempo foi de renovado o contrato, próprio Anderson Conceição, a situação do Alexis Teixeira, enfim. A gente vai ver essas situações nos próximos dias. A partir do dia 11 já começam as inscrições no BID. Então é isso, agradeço a você que chegou até esse momento do vídeo, muito obrigado, aquele abraço, saudações vascaínas e até a próxima. Valeu!